Vocês já viram como é que tá a parada, hein, rapaziada? A parada tá doida. Livre que tal? Tá o fervo. Eita, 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 eita. Esses caras aqui, ó. São os caras que morreu pra mim ali, logo no começo do vídeo. Tá cheirante, né? Ah, o cara não ficou cego, brother. Fala, galera, beleza? Aí, Romarov aqui para mais um vídeo. Vocês já viram já aqui do início do vídeo que a parada tá realmente bem frenética aqui em Livik, beleza? Tô aqui jogando no modo que não é o ranqueado ou não ranked. Mas tá tendo uma rapaziadinha aqui, uma tretinha muito maneirinha de jogar, cara. Vou tentar logo pegar o loot. Vai ter uma squad aqui junto com a gente. Então vamos, rapaziada. Molecada que tá chegando aí, não esquece de favorecer com like. O like de vocês é importante pra caramba. E vamos sair vivo daqui dessa cidade, filho. Mas primeiro a gente vai limpar ela toda. Vai limpar, passar por cima dos maninhos. Olha aí, ó. Porra, Sansão. Assim você mata do coração, irmão. Desnecessário pegar dois e ficar, porra, perto da portinha, cara. Porra, que vacilação é essa? Os amiguinhos dele estão vindo aqui com raiva de mim. Vou fazer a bait da smoke, rapaziada. Bait da smoke vai ser assim, ó. Patipum, patipum, ó. Muitos passos, muitos passos. Tá vendo? Já se espotou já, ó. Ele parar, ó, vai tomar, hein? Vai buscar aqui na outra janela, busca na outra janela, busca na outra janela, vem, vem. Se pular é pior. E pular é pior, malandro. Qual é, meu Pedro? Esse barato não é teu não, malandro. Esse barato não é tua. Não se mexe que não é teu. Esperei o patinho cair na armadilha, pô. O amiguinho do Zé 12 ali, ó. Zé Dozélia. O amiguinho do Zé Dozélia. Rapaziada, esse modo não ranked aqui, em Livik especificamente, cara, tá bem frenético. Tá bem frenético, cara. Tem agora o sistema de revive também, que tu pode rever os amiguinhos. Tem o modo da loja ali, que você consegue pegar as moedinhas. Conseguir trocar por item do jogo ali, dá pra comprar umas paradinhas maneiras. A gente vai tentar fazer isso hoje nesse vídeo. Tem a coleta de emergência, agora o baúzão. Se apertar, tu chama ele o baú e. O baú não, né? O balão. Baú. Chama o balão ali e sai fora. Os caras aqui também comigo, ó. Tô trocando aqui as bolas aqui com baú e balão. Porque tem um baú também top aqui, mano, em algumas cidades que você consegue pegar várias moedinhas. Moedinhas que você pode trocar, né? Lá nessa loja. Então, o livro que tá o fervo, rapaziada. Mid tem aqui, cai aqui que é, porra, confusão garantida. Tem uma rapaziadinha pra caindo, ó. Molecadinha aqui na pedra. Tá achando que eu não vi ele, não. Tá achando que eu não vi ele, não. Qual é, parça? Qual é, parça? Qual é, Patrick? Ô, Patrick, qual é, Patrick? Vem assim não, pô. O maluco me sangrou na bala. Me ralfou horrores. Pena que eu não estava pronto para morrer. Passar umas bandagens aqui no popote. E a gente vai puxando o rapazinho lá de cima, ó. Esse tirozinho aí, ó. A gente vai buscar eles.
Vai buscar essa rapaziadinha, molecada. Tá bem legal de jogar, tem bastante player aqui. O solo versus squad aqui tá muito divertido. Eu gosto demais de jogar o solo, cara, aqui. No PUBG Mobile. Solinho aqui é dos deuses. Mano, tu tira, hein? Vamos puxar um pé, rapaziada. Dá pra puxar um pé daqui, hein? Pode tomar ali a Pokébola, hein? Ah. Tem um cara no prédio ali, mano. Campeiro Mon, só aqui, ó. Vou puxar nele, mano. Ih, vou puxar não. Dá tropa aqui, chegando. A tropa aqui, filho. Tá cheirandinho ele aqui, ó. É um rapazinho aqui sem vida. Bora, cara. Sai do buraco, pô. Sai do buraco, mano. Vou te buscar, hein. Vou buscar em casa, hein? Vou buscar em casa, hein, malandro? Será que é aquele cara ali? Que a gente pegou ali? Eita, morri. Oh!